Thank you.
tá 3 e meio, tem bastante tempo, vamos trabalhar. Empurra ele! Tá tudo igual. Tem as duas mãos, que foda, só com as duas mãos. Vai lá dentro, tá bom, não, Thiago. Aí, ó, vai levantar, tá levantando. Com as duas mãos. Domina a calma. Ó, não vamos desesperar, mas vamos deixar na mão do juiz, não. Faltam 3 minutos. Não desespera, vai estar com o juiz, final, não vai com o juiz, não. Para, para! Olha lá, chegou! Ele está aqui!